Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo aí, tutorial. Me dá vontade de mostrar esse joguinho aqui sensacional, fez muito sucesso na época, né? No Mega Drive. E me deu vontade assim de apresentando ele aqui. Eu tenho uns macetes bacanas aí para mostrar para vocês com o Cheat Engine. Eu vou até já começar a iniciar o jogo aqui. Eu já vou mostrar para vocês fazer aqui magia infinita. Vou jogar do começo ao fim, espero que vocês gostem. Foi um jogador parceiro, deixa eu ver como é que tá. Esse aqui é em português. Escolher o gatinho, escolher o gatinho. Acho que vocês já sabem como configurar, né? Aqui o Cheat Engine, coloca na televisãozinha aqui, escolha o emulador, no caso você vai estar operando. Aqui eu já escolhi, aí clique em abrir. Demora um pouquinho, não sei porque o meu está demorando um pouco para... Pronto. Feito. Dá um pausa aqui, ó, por exemplo, eu tenho uma garrafinha aqui, né? Aí eu venho aqui no Cheat Engine, coloco um, dou o primeiro scan, escaneamento, pronto. Agora vamos continuar a jogatina normal. Depois aumento mais a tela aí, tá pessoal? Bom, aqui dá pra... Tem dois tipos de truque. Bom, dois, vou dar o próximo scan. Tem o cheat do jogo, né? Pra deixar invencível, com bastante vaso ou com vaso infinito. Mas eu vou fazer do meu jeito assim. Até porque eu tô sem o meu cheat código. 3 vasinhos, né? Olha lá, já começou a sentir, ó, já tá até azul ali. 3. Opa, já achei. Acho que esse é o primeiro aqui de cima. Vamos ver, se fosse aqui, vou travar ele. Ó, vocês selecionem, tá? Coloca, clica aqui na setinha. Aí vem, ele vai vir aqui pra baixo. Aí ativa, deixa aqui travado. Mas pode colocar uma numeração aqui do lado. Depois eu vou mostrar pra vocês como fazer. Vamos ver. Se for isso aqui, não vai gastar. É esse mesmo. Não gastou, então é esse. Bom, vamos fazer assim, ó. 3, né? 4, 5, acho que é 6 aqui, vamos ver aqui, acho que é 6. Vou colocar 4, vou colocar 5. Ah, isso mesmo, é 6, 5. Então o máximo é 6. Pronto. Deste jeito aqui, ó, vocês estão vendo que tá mexendo aqui, ó. Aumentou. Agora vamos aumentar a vida, né? Ali é 2, vamos colocar 2. Dar novo scan. Só que aí eu teria que perder essa vida, tá? Vamos ver. Ou tem que alterar, né? De alguma forma tem que alterar. Eita! Já levei uma pancada aqui. Tem Oğlum çok perişanım bak ben. Şey diyorum abi. Ele aqui, tá pessoal? Vou pra foto pra ir rapidinho, porque eu quero aumentar logo a tela, que eu não gosto de jogar com tela pequena não. Próximo, pronto. Agora o negócio aqui é alterar. Ah, pera aí, isso vai até o zero, não vai? Vamos ver. Ah, maravilha, já apareceu aqui pra mim. Pronto, aí ó. Se tiver tudo corretamente feito aqui, assim que eu digitar 3 e dar OK, ele vai aparecer acender 3 lá. Isso mesmo, ó. Pronto, pessoal. Vida infinita à vontade. 3. Então vamos colocar logo 5, né? 6, né? Vamos colocar tudo 6. Não, melhor não. Vou colocar 7. Já tem o 66 aí, né? 666. Vamos diferenciar um pouquinho isso daí. Pronto. Vocês veem que deu certo, ó. Vou perder aqui de propósito. Baixei filha da mãe. Agora pronto. É filha da mãe mesmo, né? Tem mãe, né? Vai cair no buraco agora. Ó, tome! Ah, vou morrer agora, vai, vou morrer, morre, pronto, sei lá, tá vendo? Vocês estão vendo? Ih, cai de novo, caiu, ó o gatinho que cai. Vou colocar 7, vamos colocar 7. Deixa eu colocar aqui, vai, vida. Não é necessário, tá, pessoal, escrever, tá? Mas eu vou colocar só para não se perder aqui. Se vocês quiserem fazer, também pode fazer. Vida. Aqui é magia. Vou colocar magia. Prontinho. Pronto. Tá aí, pessoal. Código feito, tudo direitinho. Isso aqui foi um pedido de um inscrito aí, tá bom? Aí eu resolvi fazer esse tutorial aqui. Bom, eu vou jogar até o fim agora. Vou aumentar a tela. Espero que não dê nenhum bug na minha gravação. Tá aí. Nossa, o gráfico ficou horrível. E se pensar que eu gostava de Mega Drive, hein? Pronto. Assim não dá, né? Aí é desvantagem. Um me saca de um lado, outro me saca do outro. Nada mal para quem tá enferrujado. Joguei esse jogo há muitos anos. Não precisa nem pegar vaso. Vou pegar de teimoso. Pena que não é live, senão eu ia perguntar para vocês que dia eu pegaria para vir aqui para escolher a tela. Deixa eu dar um poder aqui. Poderes de Grayskull. O gato tem a força. Nossa! Raios flamejante. Morreu todo, só esse sentinela aí. Ah, se defendeu? Eu também sei se defendeu. Toma. E agora? Pra onde eu vou? Pra cima, né? X2. Bom pessoal, se depois aí deixa um comentário aí, tá? Se vocês querem que eu faça um tutorial do Golden Axe 2, se vocês quiserem aí, deixa no comentário, tá? Escolher como escolha aí eu estarei fazendo um tutorial do 2 também, tá? Lá tem dois modos para fazer magia infinita, tá? Tem o normal mesmo pelo jogo e tem pelo Cheat Engine também. Um aqui com os livros normal e tem aquele que você carrega, né? Segura o botão da magia e solta, né? Para escolher uma certa quantidade de livro manualmente e no modo automático. Bom, no manual, aquele que você segura o botão, dá para fazer pelo próprio jogo, e o automático, né? Dá pra você, bom, dá pra fazer com os dois, com o Cheat Engine e só com um, que é o segurando o botão, é normal mesmo do próprio jogo, tá? Tipo de um bug, né? Dá pra fazer, acho que, se eu não me engano, 200 livros, acho que é isso aí. Bom, vamos continuar aqui. Ah, gordinho, você não vai acertar não. Eu vou pegar. Ah, vou pegar, vai que vale ponto, né? Vai lá, vai, sobra aí. Opa, não vai acertar não. Sem resenha, rapaz, sem resenha. Ô, meu baixinho safado, vem aqui, vem. Esse cara tá folgado, hein? Toma! Cadeirinha aqui. Olha, tem outra menina. cavalo também, se aproveitando. Calma. Cabine folgada. Ponto 77, nível E, mata escura. Medo agora. Ah, não acredita. Ah, me traíra, mano. Espera aí. Tá apagando o controle. Sacanagem, né? caras é tudo fraquinho, só tá um poder máximo neles. Vai sobrar pedra sobre pedra. Morre! Vocês perceberam que os dazinhos longos de castores são? Isso aí que eu tô falando pra vocês, ó. Código. Eu não sei se eu vou pra cima ou vou pra baixo. Eu vou pra cima. Eu queria pegar um dragão que solta cospe de fogo. É da hora aquela montaria, na minha opinião. Oba, beleza, coraçãozinho. Ali que é fogo. É de fogo não, né? Os lobos. Esses daí são fogo. Mata esse carinha primeiro. Agora o bicho vai pegar. Solta um poder só. Não fica soltando o poder do Dorado, porque senão não perde a graça do jogo. Já tá com vida infinita, imagina ainda mais magia. Aí não tem graça, né, pessoal? Tem que dar uma equilibrada aí. Capaz, meu. Pera aí. Revanche. Vem. Mas esse controle tá ruim, viu? Olha. Tava aquele quarto aqui no colo. Olha, fiado no fim. A ponta do fio, o fio da navalha. É aqui mesmo que tá o dragão. Vou dar certinho. Comecei, eu tava em dúvida. Achei que era por baixo que veio o deserto. Por cima. menino vai deixar eu fazer um negócio. Ah, esse aqui mesmo. Rapaz, não tá me cercando, olha. Rapaz, meu. Brincadeira, hein? Dá um tempo. Bola. Morreu, será que morreu aí na trave? Podia ter feito um remake, né, do Golden Axe, colocar todos os Golden Axe como fizeram com esse Ferrage. E aí, aí pessoal da Bomber, ó, tô dando uma ideia, hein? Se vocês fizeram, eu vou ficar na guarda. Se eu não me engano, no jogo que o Station Ferrage, que a reunião de todos os Station Ferrage que a Bomber fez, se eu não me engano, tem uma máquina de fliperama com o Golden Axe escrito remake. Aí pessoal da Bomber, estamos aguardando, hein? Espero que não seja feita aquela mensagem lá. Eu gostei muito dos jogos de vocês, viu? Seja feliz. Remake, ficou da hora, mano. Ah, sabia que uma hora ia acontecer isso. Olha, o cara já vem me bater aqui, meu. Isso pode? Opa. Tá morrendo duas vezes ainda. Alagamos ser bobo. Fogo azul. Fogo azul. Muito parecido com a magia lá do Dalsim. Um daqueles book feio. Dança, né? Dança. Ah, caramba. Ah, não acredito, meu. Ah! Some! Ah, agora só vou morrer, peraí. Toma! Operação total, total. Mano, eu passei por ele e me acertou. Ah, tá brincando, hein? Vou pro inferno, vamos. Vocês ganham muito mais. Força do trovão, ataque! É. Ah, não acredito. O dragãozinho tá me ajudando em nada, hein? Ele só tá com magia, viu? Ô, caramba. Não vai ficar essa palhaçada. Se por isso nós pegamos um dragãozinho difícil de manter ele. Esses carinha aqui, pessoal, é difícil, viu? Esses titãs aqui. Toma. Mas viu na cola, ó. Pode ver, ó. Peguei. Esse esquema aqui, senão... Aquela cola pra secar. Aqui que é mais fácil. Tadinho. Ah, não acredito que o cara já pulou pra cá. Zoeira, hein? Toma. Mais um pro buraco. Jogar ele aqui no buraco. Já foi. Isso. Uma vez eu consegui fazer um cair no buraco. Ele tentando me acertar. Foi. Foi, isso vai também. Ah, peraí que não concordei que você fez não. Vem que vem. Vai lá. O buraco. Strike. Ah, é. Peraí. Ixi. Agora já era no fim. Morreu, eu hein? Fraquinho demais. Cai no buraco. Não, vem cá. Você vai pro buraco, filho. Então já era. Esse vai também. Tá bolando esse cara também, tá vendo? Vem cá, rapaz. Vem cá. Aí. Isso. Mas aí, cara, consigo passar por mim. Depois do toco aqui tive que dar uma pausa rapidinho. Vai, pessoal. Vamos ver aqui. Bom trabalho, mas não será fácil na próxima. Olha que pode ameaça, hein? Gostoso, hein? Ida ao furacão. Não mesmo, hein? Como você atira isso aqui? Fase 7, pontos, 170, leve nível B. Portão do destino. Você finalmente chegou aqui, mas não poderá prosseguir. Por que será, né? Nossa, me acertou bem no fazendo a princesa. Tem algo para lhe pedir. A princesa está no castelo em algum lugar. Por favor, ajude. Sim, senhor. Aí. Mancada. Vem, vem, vem. Peguei ele a correr. É pessoal, agora é o último. vou matar o outro, pessoal. Acho que eu vou ficar matando esses carinha aqui pra pegar bastante pouco. Vamos ver o que vai acontecer. Ah, ele joga. Não pode passar por ele. Ah, eu não mando mais isso não. É, meu amiguinho. Só fica só eu e você agora, hein. Ah, agora só eu e você. Já matei seus súditos. Nossa! Vocês viram, pessoal? Quem fez? Uma rajada de machado em mim. Agora você vai morrer, mano. Ó, se estivesse sem truque, era só pra esse esquema aqui que eu tô fazendo. Eu podia lançar magia e até matar, mas aí não teria graça, né? Ter paz nessa terra é como um sonho que se torna realidade. Obrigada. Não, eu acho que essa aí é a princesa, presumo. Acabou, será? Ah, acabou. Opa, pera aí, quem é? Nossa! Acabou não. Ixi. Ah, é o verdadeiro. Sabia que tinha alguma coisa errada. Você deveria libertar o poder oculto com uma chave. Lutar, hein? Finalmente. Dois titãs agora pra batalha. Batalhando na índia. Eu e ele. Amigo, eu vou tirar esse passo pra você ver. Só pra ver o que você faz com esse machado aí. Ah, que lindo. Gostei do golpe. Mas não tinha feito não. Só isso que ele faz? Tá tentando me acertar com machadinho? Ah, meu amigo, vai cortar a área. Ai, que demais, né? Pô. Ih, rapaz. Solta poder também. Eita. Olha, quase melhor de tudo. Ah, vocês vão fazer isso? Eu também sei fazer. Ó, olha aqui pra você, ó. Apelação total. Poder máximo. Destrua tudo que você vê pela frente. Nevoeiro com o trovão. Que porra. Ah. Espera aí. Nossa, que strike eu levei. Toma. Mais um. Legal. E o machado ficou. É, ele volta pra pegar o machado. É isso aí, turma. Chegamos a mais um final de um vídeo. Mais um game. Tutorial. Espero que tenham gostado. Não esqueçam de curtir meu canal aí, deixa lá seu like, deixa seu comentário, inscrevam-se e não esqueçam de acionar o sininho, tá ok, pessoal? Muito obrigado aí pela participação de vocês, desculpe qualquer coisa e até o próximo vídeo, valeu, vou deixar vocês aí com o finalzinho.